Uma festa cheia de emoção. Pela primeira vez em quase 30 anos, o sorteio das mães foi realizado pela TV, por conta da pandemia da Covid-19. O sorteio das mães lembrou os legados de Zé Gentil e Thalmy Franklin Rosa Neto. Pai e filho foram vítimas da Covid-19. É bem verdade que o que nós queríamos, num dia como hoje, era estar na Praça do Panteão, vendo as mais de 30, 40 mil pessoas, entre mães e maridos ou filhos que acompanhavam suas mães, ou marido acompanhando suas esposas. Fazer aquela festa, aquele calor humano, é o que movia o deputado Zé Gentil. Então decidimos fazer essa festa gigante em homenagem ao nosso saudoso deputado Zé Gentil, o deputado das mães, que eu conheço mais como meu avô, e também hoje fazendo 30 dias do falecimento do meu tio, em homenagem ao meu tio Thalmy Franklin Rosa. Eu falo isso sorrindo hoje porque eu sei o orgulho que eu estou dando para ele por estar nesse momento presenteando todas as mães de Caxias aí do outro lado da tela, assistindo a gente, tirando um tempo para assistir, que tiraram um tempo para se inscrever. Eu vou estar presenteando vocês com alguma coisinha para ajudar vocês dentro de casa. Milhares de mães se inscreveram para concorrer a mais de 100 prêmios. Você aí de casa, mamãe, tosse para ganhar esse ferro elétrico, viu? Vamos! E quem ganhou foi a Elinete Costa da Silva. Parabéns, mamãe, lá do Eugênio Coutinho, também um bairro bem grande, hein? Durante o sorteio, os filhos e a esposa de Thalmy Franklin Rosa Neto fizeram homenagens a ele. Thalmy, assim, a gente não tem palavras para dizer o quanto era, quão grande era o Thalmy. O amor que o Thalmy expressava pelas pessoas, pela cidade, pelos amigos, por todos. Era muito grande, aprendi muito com ele. Ele foi uma pessoa que me ensinou muito. Nós sempre éramos muito unidos, dois. A gente sempre andava junto, sempre nas decisões a gente tomava junto. Thalmy era uma pessoa de inspiração, uma pessoa verdadeira, que eu aqui não conheço ninguém igual a pessoa dele. Uma tristeza muito grande ter essa perda em menos de um ano em dose dupla. Primeiramente, eu perdi o meu avô, que se caracteriza, que era uma pessoa que tinha uma humildade muito grande no coração e que levou toda essa humildade para seus filhos, né? O meu pai, ele era uma pessoa muito humilde, uma pessoa que gostava de ajudar as pessoas, uma pessoa que se preocupava com o outro. E isso era uma das características que me admirava muito no meu pai. Hoje eu tô aqui com um mês de falecimento do meu pai, uma dor enorme no meu coração, uma dor que eu não desejo para ninguém sentir, mas é uma dor que Deus vai me ajudar a transformar toda essa dor em uma saudade eterna. Bom, Zé Gentil sempre foi um exemplo de pai, de avô, sempre esteve na família, sempre quis ajudar todos que estão ao seu redor e nunca deixou ninguém para trás. E eu vejo isso diante do que ele representava para o meu pai, pois o meu pai tinha essa influência com um olhar extravagante, com um olhar de mil maravilhas. Eu sempre quis me espelhar ao máximo do meu pai, ele sempre foi a minha maior inspiração, sempre foi o meu professor da vida, e tudo que eu sou hoje eu sou grato ao Thalmy, grato a esse homem maravilhoso, que me deu a luz, que me ajudou a dar luz, que me botou nesse mundo e me deu amor, me deu carinho, me deu atenção, deu tudo que um pai pode dar para o filho. Eu tenho certeza que, embora uma perda tão rápida, hoje eu tenho só 20 anos, mas foram 20 anos de muito aprendizado. Falar de Thalmy, falar de Zé Gentil, sem falar de alegria é difícil. Por quê? Porque eles sempre foram pessoas alegres, sempre estavam com sorrisos no rosto. E hoje fica essa saudade grande de um pai que fez muito pelos filhos, que ainda tinha mais para fazer. Saudade do Thalmy que fazia pelo povo, que sempre fez por Caxias, como fez o Zé Gentil, o Zé das Mães. Fazendo inclusive esse sorteio que está dando continuidade hoje. Os momentos que eu tive com meu pai sempre foram momentos bons, momentos de aprendizado, momentos de ensinamentos. Momentos de ensinamentos esse que eu quero honrar e levar para o resto da minha vida.
Já o ex-deputado Zé Gentil foi lembrado pelos amigos e amigas, e também pelas mães, que ao longo de quase 30 anos participam do sorteio das mães. Se não dava para atender as 15 pessoas, ele marcava, e você poderia ir naquele dia que ele ia falar com você. E com certeza solucionava seu problema. Porque a simplicidade dele, a humildade dele, ele sabia ouvir a pessoa, sabia que realmente era verdade e solucionava. Não deixava a desejar de maneira alguma. Deputado Zé Gentil, digamos assim, nós ficamos órfãos com relação a nós, enquanto secretário, desse elo de interlocução com o governo do Estado. Ele mesmo, por quantas vezes ele não fez essa ponte na solução da problemática da segurança pública em Caxias, e essa voz no governo do Estado, digamos assim, hoje nós temos necessidade. Temos esse elo, digamos assim, junto ao governo do Estado, através do nosso prefeito Fábio Gentil, mas ele estreitava esses laços com o governo do Estado, justamente pela representatividade dele aqui em Caxias como deputado estadual. E isso nos faz falta. Que bom que a Amanda Gentil e o Fábio estão dando continuidade a esse grande sorteio, a essa festa maravilhosa. É isso mesmo. Tradição é algo importante na nossa cidade. Uma cidade pequena, histórica, que merece continuar a história de Zé Gentil.